Hoje, enfim, vou fazer a faxina aqui em casa. Vamos pular. Miguel tá pulando no sofá. Então vou mostrar pra vocês a baguncinha que está aqui em casa. Né, Miguel? Olha a nossa sala. Vou lá em cima, vou começar pelo quartinho do Miguel. A gente ainda precisa trazer o guarda-roupa dele, mas está difícil achar alguém que desmonte e monte aqui. O Osmar tá colocando as capinhas das tomadas que tá faltando. Mostra o que que a gente vai arrumar no seu quarto. Lindo. Tá lindo? Olha a bagunça. É a bagunça. Vamos dar uma arrumada nos seus brinquedos. As roupinhas dele aqui. Papai vem. Na gaveta tem que arrumar também. Aqui no nosso quarto temos uma gatinha sapeca. Aqui também é só organizar. Aqui no closet é o que mais tá pegando, porque não temos lugar pra colocar as roupas. E a gente trouxe os sacos com roupa, trouxe mala. Ali é coisa que a gente comprou na viagem da cozinha. Aqui essa prateleira que a gente montou. Aqui mais mala, as luzes. E olha só a nossa cortina linda, maravilhosa. Fui eu que fiz. A gente ia colocar essa persiana aqui, que era do apartamento, nessa janela, mas não coube. Então, por enquanto, a gente colocou uma montinha. Osmar vai arrumar. Eita, hoje estamos empolgados, hein, amor? É, sabe como é, gente? Eu fechei o registro lá embaixo, daí pega ar na torneira. Aí eu tenho que tirar o ar. Então, já que o Miguel não vai pra escolinha hoje, vamos começar a organizar tudo. Tentar arrumar lugar para o que não tem. A energia dessa criança. Different kind, a different kind.
Mamãe parou a faxina pra quê? Pra dar um banho no Miguel. Olha o seu quartinho como tá limpinho. Por alguns minutinhos. Calma. Lá vai ele bagunçar tudo. Vamos colocar um tênis? Gente, o tempo esfriou do nada, né, Miguel? Agora tá frio. Aí eu coloquei só esse coletinho, que ele é quentinho. Não, ganhei. Sabe de quem você ganhou esse? Você ganhou da mamãe do Davi. Esse daí. Ele é caminhão. É um caminhão, né? Você gosta dele? Descer. Vai descer? É doido? Não. Não. Vamos colocar uma meia? Enfim, terminei aqui em cima. Foi eu começar a falar, o Miguel veio. Quarto! Olha lá. Quarto! Tudo, tirei toda a bagunça, tudo que não prestava, joguei fora. Tudo que tava pelo chão, aquela cortina que a gente precisa colocar aqui ainda. Então ficou assim.
Minha arvorezinha ficou aqui no canto. A vizinha. Você vai mostrar a arvorezinha? Gente, ele tava todo concentrado, comendo. Aí aqui em cima ficou a girafinha, esse show-show, a placa, paçoca que o Osmar foi no mercado e comprou agora. E a água, porque a gente não tem filtro ainda instalado, a gente precisa trazer nas garrafas assim pra cá. Tá deixando um aqui em cima e um lá embaixo. Coloquei tudo que tava dentro dos sacos na prateleira. Aqui as malas, não tem onde pôr as malas, então coloquei aqui no canto. Aqui as luzes, aqui são os sapatos, tá aqui dentro. Aqui, então aqui são documentos, algumas coisas que... Aqui é quadro, nossos quadros do apartamento, tá tudo ali dentro. Aí aqui no banheiro, deixei tudo, as coisas aqui em cima, escova de dente. E aqui, enquanto não tem aquele porta shampoo, eu vou ter que deixar ali no canto. Ali naquele cantinho é tinta, o Miguel tá amando tomar banho e fazer desenho no azulejo. Então é tinta guache, só passar a mão com a água que já sai. Aqui esses patinhos é pra ele não escorregar aqui no piso. Então eu deixei aqui em cima, eu lavei, coloquei aqui em cima. Então o banheiro tá assim. Aí aqui, o quartinho do Miguel. Ele já veio aqui, ele já dormiu na cama. Aqui nessa caixinha eu deixei os ursinhos dele. Ali os carrinhos. E nessa sacola os carrinhos maiores dele. Então a mesinha dele eu deixei ali por enquanto. Aqui em cima, as roupas que estão lavadas. Aqui eu coloquei as coisas que eu uso rápido com ele. Então tem lencinho, tem perfume, cortador de unha. Isso aqui é o repelente ultrassônico. Então eu deixo aqui. E aí eu deixei aqui o elefantinho dele, que ele que acende e canta musiquinha. Aqui eu coloquei essa plaquinha escrito Miguel. Eu não sei se eu vou deixar aqui no quarto dele ainda. Também dobrei as roupas dele, tá tudo organizadinho aqui dentro. E a quarta gaveta eu peguei pra colocar essas coisas dele aqui, que ficavam em cima da mesinha dele. É coisa pra pintar, massinha, isso daqui é tipo miçanguinha. E esse aqui é como se fosse um aramezinho, então ele segura e passa assim, ó. Aí aqui tem essas pecinhas aqui que ele adora brincar. Tem os potinhos com canetinha, lápis de cor, carimbo. Então deixei aqui no cantinho. E essa última gaveta ficou as coisas que eu preciso guardar dentro do guarda-roupa quando chegar. Então os quadrinhos que era do quarto dele, o quadro da maternidade que ficava na porta do quarto dele. E é o nome dele que ficava também no quarto. Eu usei pra tirar foto quando eu tava grávida. Eu acho que tem a foto aqui. Olha só como é o quadrinho. Ficava na porta do quarto dele. Agora eu coloquei aquele ali de dinossauro. Que é lindo. Não tem como se desfazer. Eu vou guardar. E esse daqui é o álbum de quando eu estava grávida. Que eu parecia uma bolachinha. Essa calça fica gigantesca em mim. Quando eu tava grávida, servia certinho. Aqui, ó, o nome inteiro. Olha o carrinho. Acabou. Então eu vou deixar aqui, enquanto o guarda-roupa dele não vem. E aqui nessa porta eu coloquei o pacote de fralda. Esse aqui é o tablet dele, a caixinha de Lego, ele adora brincar de Lego. E aqui embaixo eu vou deixar os sapatos dele. Tem alguns lá embaixo, preciso trazer pra cima ainda. E aqui nesse canto ficou o aquecedor dele, que à noite eu pego ele e coloco aqui em cima da cômoda, que eu tenho medo ainda de deixar, porque como ele esquenta, eu tenho medo do Miguel relar a mão. Eu sei que a hora que ele vê que tá quente, ele não vai pôr a mão, mas eu ainda fico insegura de deixar no chão pra ele. Bem que vocês me avisaram que eu ia demorar paçoca com paçoca. Bem que vocês me avisaram que eu ia demorar 2 dias pra limpar essa casa se eu não tivesse ajuda. E eu não tenho ajuda. Então hoje deixei pra limpar a parte de cima. Fiz aquela faxina que eu tirei
tudo. Fiz o possível pra deixar as coisas no lugar. Amanhã é domingo, é dia das mães, e a gente tá indo pra praia. Então a faxina lá embaixo vai ficar pra segunda-feira. Ainda bem que a gente não vai ficar em casa, daí a gente não vê a bagunça, né? Mas aqui em cima tá limpinho e a gente volta amanhã mesmo. Então se a gente chegar cedo, aí eu já começo a faxina lá embaixo. Já gravo tudo pra vocês também. E é isso, agora vamos arrumar as coisas pra gente poder ir. Tô cansada, minhas pernas estão doendo. O que mais cansa é quando a gente tá tirando as coisas do lugar, fazendo aquela limpeza. Eu joguei tanto papel fora, tanta coisa que tinha aqui dentro da cômoda do Miguel que não era pra estar aqui, sabe? Papelada que a gente vai guardando, nota de bala, essas coisas assim que tinha aqui na gaveta. Se você estiver vendo esse vídeo no domingo, feliz dia das mães pra todas as mamães que acompanham aqui o canal, né, Miguel? Ai. Espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo quais vídeos vocês querem ver. Um beijo e até amanhã.